got plenty to be thankful for. Oh, I've got plenty to be thankful for. I used to love this town. Until what happened that night. I'm tired of pretending like everything is normal and it's not. Out for revenge, and they're turning it into a sick holiday game. This is weird. We're all tagged, and our names are at the table. But why us? The longer this goes, the more twisted it gets. Eu amava essa cidade. Até o que aconteceu naquela noite. Ajuda ele! Eu cansei de fingir que tá tudo normal quando não tá.
atrás de vingança e transformar isso num jogo vendido e um feriado. Que estranho. Ele marcou a gente, são os nossos nomes na mesa. Mas por que a gente? Feriado.